Tá tipo seu Madruga jogando chapéu no chão. Não, tipo assim, ó. Quem está arriscando a manobra é porque o cara é cobra. Ó, aqui, ó. O pé do skate, cara. Caraca, skate, man. É nóis. E aí, McLaren? Eu sou o McLaren, e você? Sou Espeto, mano. Espeto? Sou McLaren. Oh, McLaren. McLaren, certo, McLaren. É, mano, é que game. É nóis, cara. Louco. Trincou, porra. Olha onde o skate caiu. Pega o skate. Olha o mijo. Tão forte, né? Nós, cara. Muito perfeito, muito. Caralho, pô, foi redondíssimo. Black Media. Black Media.